Ei, traz um pouquinho pra mim lá, gente. Não, mas pode botar na hora. Na hora que coloca lá, tu dá uma embolida. Sendo no água dá certo, mano. Calma aí, passa agora não. Passa agora não, passa agora não. Foi gol. Ué, boa! Uhul! Bate bem, é uma firme.